senhores. Quero agradecer ao grupo de Curitiba que organizou esta conferência tão interessante, com palestras tão enriquecentes. Muito obrigado para o convite de falar acá sobre tradição e geopolítica. Hoje vou falar sobre o tradicionalismo, e amanhã sobre a geopolítica e a quarta teoria política. Me desculpo para o meu português terrível, é tão perfeito. A primeira parte está a ser dedicada ao tradicionalismo e à sociologia, e também à importância de filosofia de Platão, o filósofo antigo. O tradicionalismo insiste sobre o dualismo que existe entre dois mundos, o mundo da tradição e o mundo moderno. Isso dualismo corresponde a duas categorias sociológicas, a pré-modernidade e a modernidade, ou a sociedade pré-moderna e a sociedade moderna. Este paralelismo entre o tradicionalismo e a sociologia é muito importante e precisa desenvolver esta afinidade em futuro. Em Paris, no ano 2011, eu fiz a palestra baixo o título René Guénon como o sociólogo. Guénon nesta palestra explicava por que é importante fazer uma comparação entre Guénon e método sociológico em geral. Guénon, em sua obra O Reino da Quantidade e os Símbolos do Tempo, usava o símbolo tradicional e sagrado do ovo do mundo. Em visão de Guénon, o mundo pré-moderno corresponde o ovo do mundo aberto por acima e fechado por baixo. Os raios espirituais entram no mundo e assim as coisas cósmicas e materiais recebem as qualidades sagradas. A sociedade moderna corresponde ao ovo do mundo fechado por acima e por baixo. E a civilização materialista, ateia, consumerista. Isso é a visão do mundo científica, mecânica, atômica. A visão onde as coisas correspondem a elas mesmas. Não tem outro sentido transcendental. A sociedade pós-moderna corresponde ao ovo do mundo aberto por baixo e fechado por alto. É a civilização demoníaca pós-humana, pós-social. A realidade é que nós vivemos. Mas deixamos agora, por um momento, a pós-modernidade, apesar de grande interesse que podemos ter desenhando passando-se sobre essa correspondência. A diferença entre o tradicionalismo e a sociologia consiste em fato que a sociologia parte da modernidade e julga a tradição do ponto da vista da modernidade. Os tradicionalistas fazem o contrário. Eles veem a modernidade do ponto de vista da tradição. A modernidade é a sociologia moderna, põe toda a realidade no tempo, na história. A tradição considera as coisas na luz
da eternidade. Por isso, os sociólogos pensam diacronicamente a pré-modernidade como algo passado, como algo que pertence somente ao passado. Os tradicionalistas consideram a modernidade como um aspecto da eternidade, é dizer, como algo eterno. Isso, então, não é tão fácil a compreender. Sendo totalmente efêmero e ilusão, o mundo moderno, como um mundo da perversão radical, também, de uma maneira paradoxal, pertence à eternidade. Os tradicionalistas são vizinhos aos estruturalistas. A tradição e a modernidade podem estar vistas ambas como a estrutura. Um caso importante. O sociólogo francês Louis Dumont, ele disse sobre dois tipos de sociedade. A sociedade holista, baseada sobre ideia da integridade da sociedade, e falava sobre sociedade individualista, baseada sobre ideia atômica. Dois tipos das sociedades. E a sociedade tradicional é essencialmente holista, integrada, integra, é a sociedade moderna, sobretudo capitalista, liberal, democrata, é a sociedade individualista. Segundo Louis Dumont, Marx e marxismo também eram, em parte, individualistas, compartilhando com os liberais a valor do homem individual. É claro, é evidente que a tradição pode subsistir no mundo moderno. Isto é evidente, por inercia. Mas como a modernidade pode existir no mundo tradicional? Modernidade no mundo tradicional. É algo mais inesperado, estranho. De novo, mas se reconhecemos, nós reconhecemos a visão tradicional da eternidade, devemos aceitar que pode existir a modernidade que existe hoje, sempre. Neste sentido, Dinon falava sobre Atlantis como o continente antigo desaparecido, e ele fazia alusão que o mundo moderno representa grande paródia, e é o mundo moderno continuação de certa tradição decadente e pervertida muito antiga, da tradição vinda de Atlantis. É importante que o serpente, como símbolo de diabo, aparece já no paraíso, na era primeira da história de humanidade. O serpente é muito antigo, muito velho, mas é muito contemporâneo, muito moderno. Por quê? Porque a modernidade é o reino do serpente. O neoplatônico Proclus, em seu comentário ao diálogo Critias de Platão, onde está a questão da Atlantis, descrevia a guerra entre os gregos pré-históricos
é o povo de Atlantis, como a guerra paradigmática entre dois ordens do ser, um perfeito e outro degradado. É muito interessante que Proclus disse que os gregos eram ligados à terra e os atlânticos ao mar. Os gregos estavam com deuses olímpicos e a gente de Atlantis com titãs. A geopolítica dos titãs é a geopolítica terrestre dos deuses. Proclus é um geopolítico desconhecido de antiguidade. É importante que ambos mundos, grego e atlântico, Proclus pensava como algo sincrônico, como não somente a história de lenda, mas como arquétipo do universo que existe sempre. Estes dois tipos de civilização, atlantismo e a civilização terrestre, olímpica, existiam como dois níveis da realidade. E sempre estão em conflito. Mas o conflito é mais agressivo precisamente quando Atlantis e a gente de Atlantis começam a atacar os gregos, a terra, quando o mar entre em guerra com a terra. A segunda maneira de ver este sincronismo da modernidade e da tradição pode ser identificada em duas tradições filosóficas. Primeira filosofia, tradição filosófica, é a filosofia de Platão, o platonismo. O platonismo é a filosofia essencialmente vertical. O platonismo está construído em torno do eixo vertical. Por acima estão as ideias, por abaixo estão as coisas, os fenômenos. O mundo platônico é um mundo hierárquico, verticalmente organizado. Isso é a primeira filosofia. Outra filosofia é atomismo de Democritus, Epicuro, Lucrécio. Essa filosofia é democrática. Comece por baixo, por os partículas materiais. E o mundo atomístico não conhece as ideias, as luzes platônicas. Não conhece a hierarquia. Vai contra a verticalidade. Mas Democritus era pré-socrático. Pode estar compreendido este Democritus como o representante de contra-iniciação no mundo da tradição. Democritus é o representante da modernidade no mundo pré-moderno. Existe a lenda
que Platão em seu academia fazia pôr em fogo os escritos de Demócrito. Os platônicos consideravam o atomismo como um mundo ao reverso, um mundo impossível, um mundo perverso, um mundo contrário à ordem natural das coisas. É importante que, em Islã, no mundo muçulmano, o atomismo representa a doutrina dos acharitos, é de teólogo agressivamente anti-sufi, anti-esotérico, anti-místico, Ibn Taymiyyah, o pai de wahhabismo moderno e de salafismo atual. Também, a tradição islâmica é absolutamente pré-moderna. Uma vez mais, vemos na sociedade tradicional algo moderno, a doutrina dos acharitos. Depois de chegar à modernidade, o atomismo começou a ser a única ortodoxia científica. A modernidade está construída sobre atomismo de Demócrito. É a paradigma científica da modernidade, é a paradigma mesma científica da modernidade. Após de Galileu, de Newton, de Gassendi, o atomismo é a dogma absoluta. A filosofia platônica, em seu vez, é depois muito marginalizada. É muito significativo que Karl Popper, na sua obra, a Sociedade Aberta e Seus Inimigos, criticava agressivamente Platão, chamando o platonismo o maior inimigo da sociedade aberta liberal. Disse que Platão era nazi. Então nós podemos identificar o tradicionalismo e o platonismo e neoplatonismo. A modernidade e tradição podem ser compreendidas não como o passado e o presente, o antigo e o atual, mas como dois paradigmas. Os progressistas insistem sobre o fato que a tradição pertence somente ao passado, mas compreendidas como as paradigmas, estas duas categorias, tudo muda. É possível, desde este momento, representar a modernidade e tradição como duas opções a escolher. Por que é tão importante? Porque a modernidade é estruturalmente compreendida não é mais o destino geral. Não é mais algo objetivo e inevitável, mas é questão de escolher livremente. Assim, nós podemos escolher de ser modernos, atomistas, materialistas, liberais, demócratas, mas nós podemos escolher não ser modernos. E podemos ser platônicos e não ao lado de tempo, mas ao lado da eternidade.
Eternidade platonicamente compreendida não é passado. Eternidade, a eternidade é eterna. Então, eternidade é presente. E eternidade é futuro. E quando, pensamos que eternidade é tradição, é algo do passado, aceitamos por isso a visão moderna, atomista, materialista. Mas quando insistimos que são duas opções, podemos escolher uma paradigma, mas podemos outra. A única coisa que resta, em caso se escolhamos a eternidade, é volver-se à eternidade. E como em versos de poeta francês Arthur Rimbaud, elle retrouvait quoi? L'éternité, c'est la mer, allez, avec le soleil. Ela é reencontrada que a eternidade é o mar ido com o sol. Isto é a primeira parte sobre significação sociológica do tradicionalismo. E segunda parte, está a ser dedicada a outro tipo, a uma figura do sujeito, sujeito radical, é a situação paradoxal do tradicionalista sem tradição. É interessante que Évora finalmente era o tradicionalista sem tradição. Insistia sempre sobre a necessidade de ter acesso a uma tradição, sendo toda a sua vida, finalmente, sem tradição por todos. Existe o conceito de Gottesnacht em alemão. Gottesnacht se traduz como a noite de Deus. Gottesnacht, a expressão de poeta alemão Hölderlin, significa a idade de ferro, o mundo moderno. E neste mundo, a tradição saiu, a modernidade chegou. O mundo organizado está reemplaçado por um mundo caótico. O sagrado desapareceu, é a iniciação também. O homem é um vazio, sub-homem. Isto é um ponto da partida dos tradicionalistas. Eles negam o mundo moderno, eles buscam a tradição, um ponto de partida de todos os tradicionalistas. Quem é tradicionalista? Tradicionalista ou tradicionalista é a pessoa que se desperta na noite de Deus. Isto é muito importante.
o despertar, risveio. Hölderlin, o poeta alemão, perguntou: por que poeta em tempos oscuros? É importante de pensar sobre este porquê. A noite é, na sociedade, a noite de Deus. Gottesnacht é a necessidade cíclica. Mas é possível de perguntar por quê? Por que existe o tradicionalista que se desperta no centro desta noite? Os platônicos pensavam que nos tempos de ouro nascem as almas de ouro, aristocráticos. Deste vai o ideal de calogatia grega. Mas nos tempos de ferro nascem as almas péssimas, ínfimas, sem valor. Isto é importante. As almas péssimas não percebem que estão em Gottesnacht, na noite de Deus. Para eles, para elas, a noite não é a noite. Elas não sabem que é a luz. Poetas têm dor, sofrimento. Os outros não têm dor. Assim, os tradicionalistas são o que tem dor. Por isso, negam o mundo moderno. A questão se põe: para que os tradicionalistas nos tempos oscuros? Podemos fazer uma hipótese. A alma de ouro nasceu no tempo de ferro. Isto explica por que existe o sofrimento, por que o dor, por que o trágico. Mas por que nasceu? Por que isso se produz? Pode ser, se trata de um erro cósmico. Erro. Ou algo outro. É ainda mais importante, para quê? Eu acredito que algo outro não é erro cósmico. É mais o destino escatológico, a missão. É importante. O caso puro não é o tradicionalista por inércia, inercialmente, mas o tradicionalista por incapacidade orgânica interior de aceitar o mundo moderno, viver sem Deus, sem sagrado. É precisamente esta impossibilidade de vencer, sem razão direita, imanente. Quando alguém pertence à família católica, tradicionalista, a qualquer religião, e vive no mundo sem religião, no mundo moderno, não é tradicionalista. É tradicionalista por inércia. Mais importante, quando tradicionalista se desperta
Sem esta filiação, sem idarcia, sem receber de ninguém a tradição para continuar algo. É uma experiência pura quando a pessoa é tradicionalista por a negação total, obviamente sem razão. E o caso extremo é tradicionalista sem tradição. Tradicionalista que está a favor da tradição sem conhecer a tradição, sem pertencer à tradição, por negação. Chegamos à ideia de homem diferenciado, de ébola. De ébola, de seus textos últimos. É uma vez mais, para que o homem diferenciado? É para explicar esta possibilidade, quero fazer entrar a figura do sujeito radical. Que é o sujeito radical? O sujeito radical é a alma de ouro na idade de ferro. Para toda alma de ouro, é fácil estar no mundo de ouro, no mundo da tradição. Mas é impossível a julgar a priori. O homem é bom porque vive numa sociedade tradicional ou porque seu alma é de ouro. Como resolver este problema? É possível de dar a resposta somente colocando a alma, qualquer alma, no mundo de ferro. O sujeito radical está na noite de Deus, em Gottesnacht, para provar a qualidade de seu alma. E, em caso de Évola, de Julius Évola, o caso é exemplário, sobretudo nos textos primeiros e últimos. Tradicionalista, Évola, na época de dadaísmo, e Évola na época do Cavalcara Latino, anarquismo de direita. Isto é muito importante de fazer entrar a figura do sujeito radical, porque dá a todo o tradicionalismo outra dimensão. Não é mais tradicionalismo somente a nostalgia da tradição, da sociedade de ouro. O tradicionalismo sem tradição não é a falta, mas é algo mais
que era a tradição. Na sociedade de ouro, na sociedade boa, todo o mundo pode ser bom, pode ser tradicional, pode ser sagrado, pode ser cheio dos raios chega por acima do ovo cósmico. Mas no mundo sem tradição é muito mais difícil, é impossível. É uma prova mais radical. Por o alma no mundo desacralizado, para ver a qualidade de esta alma. Isto é, por isto é a razão que o sujeito radical prefere o mundo moderno que o mundo de tradição. A idade de ferro, a idade de ouro. Na idade de ouro, tudo são sagrados, deuses. É fácil estar ao sagrado, estando na sociedade de ouro. É muito mais difícil estar sagrado no mundo desacralizado, no mundo pervertido, no mundo ao revés. Ao revés. Pode ser que ser tradicionalista é o fim per se e para se. Mais importante que buscar a tradição. Ser tradicionalista. Mas existe uma coisa mais muito importante. A coisa decisiva mesmo, precisa não somente viver tradicionalista, mas também morrer tradicionalista, não deixando, não traicionando seus ideias. É muito importante, porque a gente às vezes entra no tradicionalismo, depois chega a... É muito importante entrar no tradicionalismo e morrer no tradicionalismo. Morrer como o tradicionalista, não como banqueiro, membro de sociedade normal. E Evola também, Julius Evola, mostra um exemplo de tradicionalista vero, de verdade, que era tradicionalista. A morte era também a morte de do tradicionalista. É muito importante estar neste posição à morte. Ainda tudo isto era explicação por que tradicionalista no tempo oscuro.
Ainda outra questão. Para que tradicionalista em tempos escuros? Posso responder. Para pôr o fim ao mundo moderno. Isso não é último fim, última casal. Nós já temos explicado a razão de sujeito radical estar aí. Mas é consequência lógica. A luta contra a modernidade é a ética essencial do sujeito radical. Não pode viver tranquilamente neste deserto. A luta não porque de verdade quer mudar este mundo. O sujeito radical chega neste mundo não como o erro, mas como a prova. Mas estando aí, estando neste mundo, não pode destruir o mundo. Não pode não lutar. Não pode aceitar este mundo. Não pode fazer contramente. O sujeito radical está no centro da noite. Entra o passado e o futuro. O sujeito radical está sempre no presente. Eugênio Головин, o tradicionalista russo, dizia: lá onde nós estamos, lá está o centro do inferno. Não que estamos no centro do inferno. O centro do inferno está onde nós estamos, o sujeito radical. Precisa compreender a modernidade e também a pós-modernidade não dualmente. É sujeito radical é advaitista. Está no mundo moderno e quer estar aqui, não além de esse mundo. O sujeito radical não também medo da modernidade. O sujeito radical é um dissente, untergehende, é alemão. A história é a decadência, Untergang, abaixamento, descende. Existem quatro tipos de homens, segundo Heidegger, Martin Heidegger, filósofo alemão. O primeiro tipo é a gente simples e ignorante, que não pode escolher nada. Muda como o mundo, como a sociedade. Isto tipo é geral. Segundo tipo representa os conservadores. Eles têm medo da noite de Deus, da decadência, e querem conservar o que existe contra o tempo que devora e destrui todo. Conservadores têm medo
da decadência. Terceiro tipo, os progressistas. Eles querem ir na direção da degradação mais e mais rapidamente. São os que são responsáveis para a situação atual. Os liberais, o governo mundial. Conjuntamente podem ser chamados o anticristo coletivo, terceiro tipo. E existe quarto tipo. Heidegger disse que este tipo consiste dos novos filósofos. Eles abaixam no centro da noite e não têm meio. É muito perigoso. É perigo é maximal. Aí. Heidegger disse de eles. Esses filósofos afrontam com o conhecimento difícil do niilismo. O conhecimento difícil do niilismo. Schwerer Wissen des Nihilismus. É claro que o tradicionalista de tipo puro pertence a este quarto tipo dos novos filósofos. Unter Gehende, as pessoas que abaixam, mas de uma maneira consciente, sem medo, olhando a morte e a perversão, nos olhos. O sujeito radical vai com o mundo, sem estar deste mundo. É ele mesmo e a manifestação paradoxal do fim. Eu chamo este o Zen Eurasista. Obrigado.